Vai. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Eu sou o Pedro Otávio. Ele é quem? Pedro Do canal de? Otávio. Gente, é o canal do Pedro Otávio. E a gente tá aqui para gravar mais um vídeo no canal, né? Vamos gravar mais um vídeo? Gente, o vídeo passado a gente falou sobre comandos. E hoje vai falar sobre efeitos básicos, né? A gente falar sobre os efeitozinhos básicos, gente. Rapidinho, a gente vai dar três efeitos. Effect, vamos lá. Mais rapidinho. Pra você. O que que é? Eu não lembro mais o que é no karatê. Você vai lembrar. O quê? Vai lembrar. Né, gente? O Pedro Otávio vai lembrar. Pessoal, então a gente vai fazer effect, né? Os efeitos aqui. A gente vai fazer real. Realt. Esse realt aqui. A gente vai escrever bush. E a gente vai pôr. O que que a gente vai pôr? Vamos pôr 999. Quantas vezes? 5. 1, 2, 3, 4, 5, né, Pedro? Já tem 5? E manda aí pra nós, Pedro. Deixa eu virar a câmera assim que talvez ela melhore. Ó, gente, olha lá o tanto de vida que a gente tem. Preciso na maçã pra mim. Vamos agora dar regeneração pro Pedro, pra andar mais rápido? Vamos lá, então. Regeneração, gente. Barra. Effect. A mesma coisa. Aqui tá ruim o vídeo pra vocês verem, né? Effect. Vida tá Arroba. ruim. P. Mas vai dar pra mostrar um pouquinho. P. Agora vamos escrever. Ré. Gê. Nei. Ration. Regeneration. Também vamos pôr 9999, 5 vezes, 255. Eu vou me enviar. Ó, regeneração, gente. Regeneração. Aqui, ó. Aí, a gente tá vendo? Olha lá, enchendo a barra de coração rapidão. Agora pode dar o meu pulo. Agora é, né? Agora a gente pode testar o pulo, gente. Vamos fazer do pulo? Só porque a gente vai pôr um pleuquinho menor, né, Pedro? Aquela hora foi muito. Você quer muito alto daquele jeito? Gente, a gente fez um pulo muito grande, muito gigante. Vocês não têm noção. Effect. Agora minha vida tá cheia. Arroba P. Esse arroba P é o jogador mais próximo, mas no nosso caso aqui, que a gente é jogador único, pode ser arroba S, tá? Aí, Mas esquecendo uma coisa. Sabe aquele como que ia jogar junto comigo? Era mais tarde. É, ele esqueceu, né? Gente, falar nisso, se você quiser jogar com o Pedro Otávio, você manda o link aí pra ele. O dele é Pedro Otávio, tudo junto, né, Pedro? 2014, entra lá no Minecraft. Tinha um homem que tava aceitado. Então, aí depois outra pessoa, né? A gente chama o pessoal. Ó, como é que vai pular, Pedro? Effect, arroba P, jump boost. Vamos colocar quanto pra pular, hein, Pedro? Que nós vamos colocar? Vamos colocar 100. E Não. vamos colocar 255. Porque, a gente fez um aqui que foi alto demais. Vai, Pedro, pula, pula, pula. Gente, olha. Olha, a gente tá indo muito alto. O perigo de alto desse jeito é que é perigoso morrer, né, Pedro? A última vez a gente morreu. Ai, meu Deus, será que a gente vai morrer? Você já tá descendo? Gente. Ai! Tomou dano, mas não morreu, porque a gente tem muita vida, tá? Atirou um pouco. Mas voltou tudo de novo, já regenerou, você viu, né? Já Cadê regenerou. o mouse? O mouse sumiu. Ah. Onde? Ali. Aí, gente, outra coisa que a gente pode colocar, ó, a gente tá com salto turbinado, a gente tá com regeneração, vida extra. Então, a gente veio falar sobre hoje. Essas questões. Você quer levitação também? Levitar? Não? Hoje a gente não vai ensinar velocidade, speed. Quer velocidade? Vamos Eu só tô colocar. voando. Vamos colocar enquanto ele voa? Barra. Ah, tá. Ah, não tem jeito, né, Pedro? Tem que esperar você cair.
Deixa eu aumentar a tela aqui. Gente. Vamos testar. Ó, barra, effect, esse aqui que eu falo, gente, ó, todos os jogadores, as entidades, jogador mais próximo, jogador aleatório ou você mesmo. No caso, eu poderia colocar esse ou eu poderia colocar esse. Eu gosto de colocar o P e a gente vai colocar, o que que a gente falou? Speed. Que é velocidade. Vamos colocar muita velocidade? A gente colocou 5. Eu sempre coloco esses aqui porque foi o que eu aprendi, gente. Então, é lógico que eu posso mudar, né? O tempo e a. Olha minha câmera. Olha que jeito minha câmera tá. Olha, gente, eu tô um flash, não tá, Pedro? Pedro Otávio tá um flash, caramba! Quer ver? Eu vou correr esse tablet até onde? Pode correr. Pedro vai pegar o computador, gente, que eu tô. Se você quiser chegar mais pra trás, Pedro? Gente, ele vai se acomodar aqui, peraí. Viu, gente? Tanto que. A gente tá com dificuldade que a gente teve que gravar desse jeito no vídeo passado e hoje. Por causa do telefone, né, Pedro? Mas nos próximos a gente vai estar com ele. Depois a gente vai ensinar a barrinha de fome. Como que vocês fazem para não sentirem fome, né, Pedro? A vida também, vida infinita, a gente colocou. Vida infinita. Travou. Então, tá travado? Então, gente, travou de tanta velocidade. Mas hoje é só, né? A gente queria ensinar esses comandos, esses efeitos básicos para vocês. Meu, o meu é finito. E é por aí, viu, gente? A gente tá Meu, aprendendo também junto olha, eu com vocês. pulo. Só tira esse, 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 esse. Isso. A gente está começando agora também, né, Pedro, o canal? Então a gente também está aprendendo. Então tudo que a gente vai aprendendo, a gente vai trazendo aí pro canal, né? Então, gente, falou. É isso aí. O Pedro tá tentando destravar lá, mas parece que não vai dar. Ó. Então, tchau. Tchau. Ah, gente, quer ver Pedro? Entra lá, gente. Eu tô dando tchau, mas vamos entrar lá pro pessoal te. Põe seu nome lá no link lá seu. Saiu? Ah, que pena, gente. Então, tudo bem. Ficou tudo preto? Ficou tudo Eu preto? tomei muito não. Ah, ó. Vamos tentar entrar de novo lá. Pra só mostrar o nick do Pedro lá. Porque se você quiser convidar o Pedro Otávio aí. Já tinha uma pessoa que estava aceitando. É. Eu só não aceitou meu convite. É verdade, gente. Então você aí de casa que tá assistindo, se inscrevendo no canal, manda aí uma. Se inscreve e manda uma solicitação aí pro Pedro, né, Pedro? Que a gente vai ter o maior prazer de jogar com vocês. Não vai? E vai postar aqui no canal, né? Gente, tá com um pouquinho de dificuldade aqui. Se caso a gente desligar antes de mostrar, tudo bem. Olha lá, ó. É esse aqui, ó. Meio que mudou. Mudou pra uma menina ainda? Não, a gente vai arrumar depois, bonitinho. Cadê? Gente, obrigada. E é isso aí, né, Pedro? Tchau, tchau.